outras equipes iniciaram a disputa da Série B este ano. 6 times foram rebaixados. O Vitória, o Bahia, né? Os dois baianos, o Anapolina, União Barbarense, Criciúma e Caxias. Outra bola para a área. Corte feito pelo Domingos. Na batalha, o Paulo Matos está no pênalti. Pênalti! A Portuguesa estava vencendo por 1-0 e o Santa Cruz empata. Reinaldo, 1 para o Santa Cruz, 1 para a Portuguesa. Reinaldo, artilheiro da competição, com 15 gols. Preparado para a cobrança, o Bruno Carvalho. Pode pintar o gol do Náutico. Bruno Carvalho correu, bateu! Na trave! Na trave! A trave salva o Grêmio no Estádio dos Aflitos. Vai voltando ali o Bruno Carvalho. Jogou no canto, tirou tanto do goleiro que a bola beliscou a trave. Davi ganha do marcador, ainda o Davi, não tem ninguém para tocar lá na esquerda, ele acha ali o Cook, limpou com o Danilo na entrada da área, para o Cook na área de cabeça, nas mãos do Galato. O Cook com 1,68m apareceu dentro da área para cabecear essa bola, Noronha. Talvez por causa disso mesmo tenha perdido o gol, um pouquinho mais alto, e teria cabeceado para o chão, e aí não tinha defesa. Scalona com o Marcel. Cruzamento de perna esquerda para a área, o toque de cabeça, vai lá o Rodolfo para segurar essa bola. Primeiro tentou o Lipatin, na sequência o Marcelo Costa. Estava no centro do gol o Rodolfo para segurar essa bola. Passando, temos 25 do segundo tempo. Boa jogada do Danilo na área, Cook bateu! A bola caiu na grande área nos pés do goleador da equipe do Náutico, ele não acredita na chance que desperdiçou. Estava ali esperando uma oportunidade, como todo bom. Um pouquinho, tem mais um atacante na equipe do Náutico. Cruzamento, a bola para a área. Corte de cabeça da zaga. Tentava chegar ali o Ademar, não conseguiu aparecer a tempo. Volta inteiro o time do Grêmio. Enquanto isso, o Náutico vai chegando com o Cook. Tenta aumentar ainda mais a pressão. Cruzamento para a área. Lá vem o sufoco. Escapou a bola do Galato. Miltinho passou pelo goleiro, caiu, pediu um pênalti. O árbitro está olhando ali para o Miltinho. Entendendo ali, Marcílio, que o Miltinho se jogou. E vai pintar cartão pro Miltinho. Amarelo pro Miltinho. A gente vai ver esse lance de novo. É um lance polêmico. No primeiro tempo, o árbitro marcou um pênalti a favor do Náutico, que o Náutico desperdiçou. Olha aí de novo o lance. Marcília. É, mas não foi, não se jogou, não. Braço esquerdo do Galato. Olha o Náutico. Outra vez o Náutico no campo de ataque, pressão total. Aí a bola para a área, pênalti! Pênalti marcado pelo árbitro, toque de mão do Nunes. O Sandro está indicando ali que Patrício foi expulso. Olha só a discussão. Olha o toque na mão ali do Nunes. Olha que o Nunes, ele gira o corpo, inclusive, para se defender da bola. E a bola bate no seu cotovelo. Ela bate no braço. Não há a intenção, não há a atitude premeditada do jogador de colocar a mão na bola. Consequentemente, não há infração. Errou de João Beltrame, a penalidade máxima não aconteceu. Só o torcedor do Náutico dando as mãos ali nas arquibancadas. Reza ali o Cook. Momento de fé ali do torcedor do Náutico. E o Cook não vai cobrar o pênalti dessa vez. Deixou ali para o Ademar fazer a cobrança. Imagina a responsabilidade, o peso nas costas do Ademar. Por enquanto, 0 para o Náutico, 0 para o Grêmio. O 0 a 0 bota o Grêmio na primeira divisão, caso o jogo termine assim, né? Quase 60 minutos do segundo tempo. Agora sim, autorizado o Ademar. Preparado para a cobrança. Demora alguns segundos para bater. Lá vai o Ademar. Correu, bateu! Galato! Galato faz a defesa, salva o Grêmio! E agora veja o prejuízo daqueles jogadores que cavaram as penalidades máximas, né? Vai a cobrança para a área. Olha só, em Porto Alegre, o torcedor comemorando. Não acredita o torcedor do Grêmio. O Grêmio com 4 homens a menos no final do jogo. Vai ter que suportar a pressão por 10 minutos ou um pouco mais do que isso. Está aí a falta cometida em cima do Anderson. Pinta o cartão para o Batata. 2 pênaltis do jogo, o torcedor está calado. Tá, e é para os jogadores aí, devem estar com os nervos. Olha o Anderson, entra na área, o Anderson pode levar para a perna direita, passou! Gol!
cobrança rápida da equipe do Grêmio na saída do goleiro. 1 para o Grêmio, 0 para o Náutico. Inacreditável. Anderson, com o tornozelo machucado, entrou no time para fazer um milagre. Não há necessidade de pedir os 9,15 metros. Quem bate a falta é que pede essa distância. Consequentemente, ele não quis a distância, foi rápido. A jogada foi absolutamente normal e o gol foi legal. Olha aí o gol marcado pelo Anderson e olha o torcedor do... Aí o árbitro aponta e termina o jogo com o Grêmio campeão da Série B do Campeonato Brasileiro. 1 para o Grêmio, 0 para o Náutico. Grêmio campeão da Série B, classificado para a primeira divisão junto com o Santa Cruz. O Grêmio faz um milagre no Estádio dos Aflitos, os jogadores não acreditam, comemoram. Grêmio campeão da Série B. Rogério, só um minuto. Bem-vindo, Grêmio, ao lugar que nunca devia ter saído, a primeira divisão do Campeonato Brasileiro. Uma vitória do fundo do coração. O choro dos jogadores do Grêmio no campo. Uma vitória histórica. Vamos ver o lance que pode ter definido o jogo, né? O que definiu o jogo. A cobrança do Ademar e a defesa do Galato quando tudo estava contra o Grêmio. A defesa do Galato, o Náutico desperdiça uma incrível chance de voltar para a primeira divisão. O torcedor do Grêmio ali com o cartaz, eu já sabia. Olha o gol, a posição legal do Anderson. Você pode ver de novo. O Anderson entrou na área e tocou na saída ali do goleiro Rodolfo. 1 para o Grêmio, 0 para o...